Adriano Miranda falando na golaço, comentário do jogo, Cruzeiro e sem segredo e Cruzeiro, da quem, Adriano? Um jogo decisivo, um jogo que não tem previsível para quem pode ganhar o jogo, os dois times vêm forte, chegaram na final não foram à toa e o jogo vai ser decidido em detalhes. Aí, Adriano.